Este é o menino chinês. Ele está trocando o fluido da direção, senhoras e senhores. E aqui o que a gente usa, ele é aquele amarelinho, ó. Perceba que agora vai ficar amarelinho, ó. Segura. Olha lá. Tá vendo a diferença da cor agora? Bomba. Segura. Olha aí. Bomba. Percebeu que estava saindo azul bem no comecinho? Pois é, menino chinês, ele deixou sem a sangria para sair mais rápido. Aqui é a técnica, gente. Aqui é a técnica. Tá com a luva química, né, menino chinês? Eita, nós. Olha só, agarrado na orelha. Menino chinês está aqui na Pajero Sport, do nosso inscrito. Você comprou ela. Olha só, o líquido de freio saindo. Centro de freio saindo. E o que a gente vai colocar? Olha lá, amarelinho aqui. Esse aqui já tá meio tingido de azul. Vamos chamar assim. A gente tá usando o ATE aqui, ó. Estamos usando o ATE. Vamos fazer a troca de todo o sistema de fluido de freio. Eu acabei de chegar de viagem, certo? Do curso de câmbio automático. Vocês assistiram os melhores momentos aí num vídeo. Esse vídeo aqui. Tem um vídeo falando do curso, certo? Esse aqui já vai ser o vídeo de sabadão. Já vai ser o vídeo de sabadão. E vamos começar agora a agarrar na orelha. E eu vou mostrar para vocês o que, que foi feito. Eu vou me inteirar do serviço dela, do que está sendo feito, o que foi feito, qual o serviço. Vou me inteirar de tudo para passar para vocês daqui a pouco. Como vocês estão vendo, a bedeatificação já foi quase que aplicada totalmente. Que eles foram agarrando na orelha. Olha aí a caminhonete. E o amigo que tava me contando, senhoras e senhores, cara, tem umas coisas que a gente não entende. Até em concessionária, os caras fazem uns negócios sem jeito. Mas vamos fazer o seguinte: vou contar para vocês essa história. Temos aqui um clássico caminho BDA de Compostela. O Milka mora no Belém, comprou a caminhonete dele numa cidade, passou em Sinop para revisar e vai pro Belém. Vou mostrar isso tudo para vocês num vídeo. Certo? Ou num vídeo não, neste vídeo aqui. E é vídeo de sabadão, tô gravando na quarta-feira. Eu acho que esse vídeo vai ser um vídeo de domingão. Não sei se vai dar tempo de terminar pro sábado. Mas não ficaremos sem vídeo com inscritos no caminho BDA de Compostela. Então, para isso, vocês vão acompanhar tudo em detalhes após a vinheta. Quem vos fala é o Detão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. E este não é apenas um vídeo do BDA. Não que um vídeo do BDA seja algo tão simples assim. Todo vídeo do BDA é um acontecimento astronômico. Mas este é um vídeo de sabadão, com o caminho BDA de Compostela, do inscrito nosso garrado na orelha, da época que o canal se chamava BDM, que fez o caminho clássico. Ele saiu da casa dele, da cidade dele, Belém do Pará, foi até Campos do Jordão. Campos do Jordão, você passeou lá. A cidade, estava caminhonete, São Paulo. O clássico caminho BDA de Compostela, o clássico, mais clássico impossível. Mora no Belém. Vou comprar de São Paulo. Aproveitou a viagem que eu já ensinei para vocês. Foi numa cidade turística, Campos do Jordão. Curtiu o momento lá, veio aqui, fez um pequeno desvio de 3 mil quilômetros para vir em Sinop. Depois fazendo aqui o caminho BDA de Compostela. Certo? Como vocês estão vendo meu boné, estamos falando de uma legítima casca grossa de verdade, Pajero Dakar, uma Triton Station Wagon, que eu já diversas vezes já causei. Já que eu usei prurido do James White quando eu falo que essa caminhonete que rivaliza com a Hilux. Não é porque o Amilcar tá aqui olhando e rindo, mas rindo aqui agora, aqui, olha lá, aqui, olha lá. Olha lá ele ali, daqui a pouco ele fala. Não é. Quem acompanha o canal sabe que eu já falei dessa caminhonete.
Já falei em outras ocasiões. Seria quase que uma caminhonete para, se fosse me comprar uma que fosse Hilux, seria essa aqui, sem dúvida. Vou comprar uma caminhonete para mim, não quero Hilux. Triton 3.2. É uma Pajero Dakar? É. Mas a mecânica, motor e câmbio, é Triton 3.2, beleza? Mas vamos lá, que eu vou mostrar a caminhonete e nós vamos conversar com a Milcar aqui agora. Show de bola, senhoras e senhores? Vocês querem conhecer a Milcar? Certamente que sim. Vamos falar a verdade, né, meus senhoras e senhores? É um exemplar magnífico. Ainda mais nessa configuração outdoor, que tem esses apliques, ou melhor, esses detalhes em cinza chumbo. A caminhonete é prata e tem esses apliques em cinza chumbo, que também fica style, fica nervoso, fica nervosa a aparência da caminhonete. O Amilcar tá ali? Olha lá, o filho de Dona Salete. Você tem recomendação para acelerar, filho de Dona Salete, Amilcar. Cara, obrigado, velho. Obrigado, cara. A gente que agradece a qualidade de serviço, fantástico. O que a gente vê no canal realmente é isso aqui que acontece. O carro tá agarrado na orelha. Show de bola. Senhoras e senhores, o Amilcar fez o caminho de BDA como será clássico. Até a visita na cidade turística ele fez. Então tá aqui nota 10, olha aí. Se eu fosse você, não perdia mais tempo não. Arruma uma caminhonete pra comprar. Ajudei ele a comprar essa aqui, da época. Gente, se eu puder, eu vou ajudar. Ele passou aqui com ela, caminhonete muito boa. Eu vou mostrar ela para vocês durante o vídeo, vocês vão ver os detalhes. Mas como eu já ensinei, aquilo que você vê, quando você bate o olho, você já dá aquela olhada na caminhonete. O que, que é? A parte das etiquetas originais, todas coladinhas e nos seus devidos lugares. Quando uma etiqueta é tirada e o cara coloca ela de volta, às vezes ela fica descolando uma pontinha e tal. Aqui não, tá tudo certinho. Entendeu? Olha a caminhonete, olha só esse motor aqui, senhores. Eu já cheguei aqui, a caminhonete já está do meio para o fim do serviço já. Eu vou mostrar para vocês o serviço, vou apresentar o veículo, apresentamos o Amilcar, a história dele. Vai fazer uma troca total de fluidos, câmbio já fez, que mandaram a foto, ele mesmo mandou a foto, câmbio já fez, e diferenciais já deve ter feito. Nós acompanhamos o menino chinês, o filho de Dona Salete, cadê ele? O filho de Dona Salete. E ele fez a troca do fluido, olha lá. Agora tá amarelinho. Netão, tá azul ali do lado, Netão. Não, tá azul porque ficou usando esse, eu acredito que na vida útil dela usou esse azul, coloriu aquela peça de azul. Mas o fluido, ele é amarelinho, que vocês estão vendo aqui embaixo, ó. Olha lá. Aí fez troca de pastilha, certo? Troca de pastilha. Montou 4 pneus, olha aí. A troca de pastilha do BDA 4x4 vocês conhecem. Olha só. Uma emperequetada na pinça. Show de bola, né? Olha isso, senhores. Nota 10. Nota 10. E a caminhonete, Netão, a quilometragem, Netão. Vamos lá conferir a OS. O filho de Dona Salete. Garnaurei, meu filho. Sensacional, né? A caminhonete está com 92.311 quilometragem. O ano dela é 1718, motor 3200. Oh, máquina! Isso é uma máquina. Vamos agarrar na orelha. O menino chinês, eu vou preparar ali. Ele deixou o módulo do combustível do tanque também pra gente fazer ali. Eu vou mostrar pra vocês aqui. Deixa eu ver se tá no jeito ali pra filmar. Eu vou mostrar pra vocês, beleza, senhoras e senhores? Então, a baita da caminhonete. Como eu já falei, olha só, vidros originais, tá vendo? Vidro lateral tem que ser original, olha lá. Para-brisa, se você achar original, beleza, não tem problema. Mas tem que ser original o vidro. O para-brisa é trocável por pedra, por risco, por tudo. Nesse caso aqui, original. Original. Show de bola? Olha lá, todos originais. Vamos ver o para-brisa? Aqui também, ó. Deixa eu mostrar logo. Só faltava esse, olha lá, original, ó. Vamos mostrar o para-brisa? É, o para-brisa, como sempre, foi trocado. Sem não tem problema nenhum. Deixa eu ver aqui certinho. Foi trocado, não tem problema. Para-brisa, risca, enfim. Show de bola, né? Vou ajeitar ali o tanque. Vamos ver o módulo do tanque de combustível, como é que tá? Então vamos. Módulo do combustível, do pescador de combustível, senhores. Olha lá no fundo a sujeira.
Tem que lavar, né, Celso? Tem que ser feita. Ó, 90 mil quilômetros, como eu já ensinei pra vocês nesse canal, entre 80, olha lá. Entre 80 e 100 mil você faz. Mas tá justamente nessa média, 90 mil quilômetros. Olha a sujeira no fundo aqui. Netão, cadê a vasilha branca? Pois é. Estou ocupada com outras coisas, aí colocaram nessa aqui, tô fumando essa aqui, já tava aqui. Beleza? Então, mas o mais importante da sujeira ali é essa sujeira aqui, ó. Essa aqui, ó. Lá no fundo do copo, ó. Vamos desmontar, vamos lavar, protocolizar e voltar com o tanque pro lugar. Show de bola, né, senhoras e senhores? Show de bola. Eu ia falar da cidade do 4 fazendo revisão aqui, mas não vou não, né? Senão vamos falar assim que eu boto o Toyota no meio de vídeo de Mitsubishi, né? Então não vou mostrar não, não vou nem falar nada. O menino chinês vai trocar agora na direção. Vê como é que tá? Com 90 mil, senhores. Bom, já tá um pouco no fundo. Antes, é o seguinte, quando ele soltar lá, a gente vai conferir. Vai soltar agora, China? Então, vamos aqui em tempo real, o menino chinês fazendo a drenagem do óleo da direção. Pra gente ver como é que ele fica com 90 mil quilômetros, certo? 93, não é isso? Revisão de 90 mil. Então, a descarbonização já foi feita na concessionária, certo? Entregaram pro Amilca. É como feita a descarbonização e a revisão. O Amilca, ele pegou e... Se ele quiser falar sobre isso, ele fala. Mas ele não gostou muito do serviço das pessoas. Não, não vou nem falar sobre isso. Eu não vou falar sobre isso. Vai lá, menino chinês. Rádio patroa do amigo falou assim, ó, fala pro filho de Dona Salete acelerar um passo. O filho de Dona Salete, o menino mais chinês do mundo. Ó, já começou a pingar o óleo ali, ó. Ah, outro detalhe que interessante para falar com vocês é que o Amilcar pediu pra gente colocar o fluido na cor que a caminhonete estava usando. Nesse caso aqui, estava usando um fluido verde. A gente fez o que? Pediu um fluido, um aditivo de radiador verde da Bardal. Quando chegar, vou mostrar para vocês também o fluido verde da Bardal. E a gente aproveita e fala sobre cores de fluidos, que alguns é só uma questão de cor mesmo, tem uma função química diferente. Mas vamos falar sobre isso já já. Então tá aqui, ó. Começou a pingar o óleo ali, ó lá. Começou a pingar lá, ó lá. Tirou o óleo, olha lá, tirou o reservatório, né? O reservatório vocês sabem, olha a sujeira, essa sujeira que fica no fundo. Ué, olha o reservatório, senhores, vamos tentar lavar ele bem lavado. Olha o fundo, vira pra cá isso, olha aí. Vamos ver o que nós faz aqui. Este é o filho de Dona Salete, o menino mais chinês do mundo. Ligação recebida, gravação interrompida. Chegando de viagem agora, os clientes querem falar, graças a Deus, estamos aqui todo engarrado na orelha. O menino chinês pegou o reservatório, levou lá para fazer a limpeza do reservatório do hidráulico, vocês viram. Vai lavar, assim que voltar, eu mostro para vocês como é que voltou. Vamos abastecer com óleo Repsol, Texon 3, 7. Vamos dar aquela olhada na caminhonete, vamos fazer o emperequetamento. Vamos ver se vai dar para a gente fazer a baba de águia. Protocolo A, a baba de águia do caminho Bidade de Compostela, aquela que todo mundo garra na orelha, enfim. Porque o Amilcar também tem que voltar para casa, ele já está viajando... Eu acho que uns 10 dias ou mais já. E ele quer voltar pra casa. Vamos ver, vamos agarrar na orelha, senhores. Show de bola? Então é isso aí, né? Sensacional. Tô com vontade de mostrar esses W4 aqui, mas não vou mostrar não. Ah, F1000 do nosso inscrito. Também já estão agarrados na orelha dela. Já estão no caminho de Compostela nela já. E eu preciso começar o vídeo dela também. Vou começar o vídeo dessa caminhonete agora. Show de bola? Então vamos acompanhar o serviço das duas. Acompanhar não, vai ter um vídeo agora da cara e eu vou começar o vídeo da F1000
E eu vou trocar o boné pro boné da Ford, né? Já pensou? Eu gravar um vídeo lá da F1000 com o boné da Ford e vice-versa, e colocar o da Ford aqui, aí o W900 vai sair com provocação da minha parte, né? Eis o protocolo Águia de troca do fluido da direção hidráulica. Olha só. Olha o reservatório. Eu fiquei até na dúvida se a gente conseguiria lavar ele, mas foi lavado, olha aí. Foi lavado. O menino chinês agarrou na orelha o filho de Dona Salete, que está fazendo a troca de seus em tempo real, para que vocês possam ver como que é feita a troca. Tem um vídeo, acho que já foi no ar, O cara trocou a caixa de direção. Amilca, o milionário está de prova ali, ó. Teve um cara, não falando do serviço de ninguém, que quando você mostra um serviço assim, a Associação dos Zebras Unidos do Brasil fica mandando nos comentários que eu fico queimando o serviço dos outros. Eu não tô queimando o serviço de ninguém. Eu tô até ensinando a trabalhar. Aquela Hilux branca, Pedro, trocaram com a direção e não lavaram o reservatório. Trocaram a caixa de direção e colocaram o óleo velho dentro da caixa. Você acredita nisso? Quebra de novo. Exatamente. Olha lá. Até a tampa ele limpou, meu filho. Você sumiu com a tampa, vai lá, você vai limpar a tampa. Você ferviu a tampa pra ficar desintoxicado ainda. Este é filho de Dona Salete, senhoras e senhores. Nota 10, né? Nota 10. Nota 10, né, senhoras e senhores? Nota 10. Sabia que isso aconteceria. Tô gravando ao mesmo tempo da F1000 e da Pajero Takara aqui do Amilcar. Então aqui as duas, acabei de chegar. Os serviços já andaram, como vocês viram. Vamos agarrar na orelha. Tem que agarrar na orelha. O menino chinês já tá fazendo a diálise, senhoras e senhores. E olha lá. E como sempre, tem que ser sangue espanhol. Olha o óleo saindo. Olha o óleo. Momento épico, momento romântico da manutenção automotiva. O ato de abastecer um componente com óleo lubrificante. É bonito, né? O óleo, menino chinês. Não é você não, não vi não. O menino chinês é saudável, ô menino saudável. Olha lá, senhoras e senhores. Então a gente vai faz essa troca, essa diálise. E a gente vai fazendo até que saia limpa lá. Mais um litro de óleo, de fluido, de sangue espanhol. E aquilo que eu já ensinei para vocês em outros vídeos. Depois que sai limpo, você dá mais uma mandada de um litro para limpar bem. Ainda vai ter o momento da partida. Aqui eu estou fazendo a sangria só com o veículo desligado. Gira o motor de batente a batente. Será que vai vir um Zé Frizinho e falar assim: olha lá, tá esmagando a mangueira com alicate? Vai falar? Isso aqui é uma mangueira que a gente colocou, não é do carro não, mesmo assim a gente sabe, olha lá, a gente sabe, é só um contrapeso aquele alicate ali, só para segurar a mangueira para baixo, e ainda assim a gente sabe a pressão que a gente põe na mangueira para não agredir, povo bobo. Olha lá, começou a sair limpo, ó. É imprescindível lavar o reservatório. É imprescindível. Não importa. Você, por acaso, você iria no restaurante e aceitaria uma picanha de wagyu num prato sujo? Ou um bacalhau a lagareiro com a colher toda encebada? Não, não importa, porque tem que estar um prato limpo. Eu prefiro uma farofa de ovo num prato limpinho. Pode ser uma farofa de ovo, aqueles pratos de ferro. Lembra aqueles pratos de ferro da escola? Aquele prato branco e preto, aquilo é massa demais, aquele prato de ferro que queima a mão, que você põe a mão embaixo assim, a comida queima, você não consegue segurar, tem que ser bem na orelha do prato assim, então aquele que é bom, esse que é bom. Então pronto, né, amigo? Como é que tá rindo? Por que você tá rindo, amigo? Aí, ó, menino chinês, meu Deus, menino chinês. Eu tô querendo mostrar aqui, mas não vou mostrar essa SW4 não. Dupla pequeno samurai e milionário, ó.
Fiquei no Samurai tirando barulho ali da dianteira, mas não vou mostrar não, que o W97 e o Dimas falam assim, toda vez que tem vídeo de Mitsubishi, você põe Toyota no meio. Então não vou mostrar não, não vou fazer isso. Mitsubishi. Vamos focar aqui. Beleza, senhor? Vamos focar aqui. Daqui a pouco que acabar a parte de baixo, nós levanta ela. A parte de baixo não, terminando a parte de cima, a gente levanta ela e coloca. E olha só o macacão style que eu comprei novo. Eu não vou mais falar marca não, né? Você fala marca, as empresas ficam com a dó de mandar pelo menos o frete. Nem o frete os caras não mandam, pô. Olha aqui, que style essa Pajero Dakar. Show de bola. Mais um momento épico. Romântico. Agora vamos abastecer o óleo do câmbio automático. Ou o fluido do câmbio automático, não é mesmo? Vamos ter o fluido do câmbio automático, olha aí. Esse menino chinês parece um robô, nem treme a mão dele. Ele está muito concentrado. A rádio patroa do amigo falou assim, menino chinês, acelera, menino chinês. filho da dona Saled, né? Foi filho da dona Saled que ela falou. Acelera. Anilde! Pretty woman, walking down the street, pretty woman. O Almilcar tá aqui, ó. Ele acabou de ver ali o menino chinês limpando o chassi ali, da onde pingou o óleo, que ele trocou a direção. Foi? Diferenciado. Vale a pena. Pode vir. Graças a Deus, Sérgio. Graças a Deus, em nome de Jesus. Ali, olha o olhar dele. O olhar de águia. Olho de águia, China. Rapaz, agora que eu tô olhando ali embaixo, primeira vez. Que é isso, homem de Deus? Os Mitsubishiros do canal vão ficar doidos. Meu Deus do céu, a Milker, cara. Tomei até um susto aqui agora, tá vendo que tá olhando embaixo de um carro zero? Olha isso, guerreiros. Guerreiros não, até errei a gíria. Olha isso, combatentes. Rapaz, olha que é isso, cara. Tudo original. Como eu disse, falta palavras na gramática, falta qualidade, falta adjetivos na gramática portuguesa para definir essa caminhonete. Olha só. Caramba, primeira vez que eu tô vendo ali embaixo aqui. Olha o cárter aí. Agora o cárter foi protocolizado. Beatificado. Não, esse aqui. Essa é a beatificação. Eu nem sei mais como é que a gente vai definir o que é beatificação, o que é protocolização. Eu nem sei mais. Vou ter que pensar bem sobre isso. Mas eu tô impressionado com essa. A Milka, parabéns, cara. Parabéns. Eu não tinha visto ela. Para 10 anos, 15 anos. Não mais. Mas aqui é nave. Aqui eu não é puxando seu salco, amiga, nem nada. Seu salco. O que é salco? Não querendo passar mel na chupeta. Mas o pessoal sabe que essa modelo aqui, eu sempre falei que é muito bom. Eu sempre... Ele tava vendo a SW4 e ele falou, e qual Pajero que eu compro? Eu falei, cara, eu prefiro a Dakar. As duas é boa. Mas a Pajerão, o Pajerão, ele não tem chassi, certo? Ô, Jusuzeba, não fica bravo comigo não, Jusuzeba. José vai ficar bravo, que a dele é uma full, mas é excelente caminhonete. Mas meu gosto pessoal, eu prefiro essa aqui, porque é uma Triton. Muito boa. Entendeu? Ela é uma Triton. A mudança dela, obviamente, é a suspensão traseira, né? Que a Pajero Dakar é mola aspiral, helicoidal. Esta mola redonda é a da traseira. E na Triton é um fecho de mola brutalzão. Sensacional, senhores, sensacional. Tá funcionando esse W4, tá tendo um cheirinho doce da fumaça dela? É o Bardal. Bardal da partida fica doce. Então não fala de Toyota em vídeo de Triton. Não fala de Mitsubishi. Tá bom, não vou falar não. Pastilhas Ferodo. Cerâmica. Sensacional, olha só. Olha aqui, senhores, olha o que eu tô falando aqui. Olha aqui o japonês lá que montou e escreveu o nome dele aqui, ó. Xin Shang Shun aqui, ó, ele escreveu aqui, ó. Então, mas isso é nome de
de chinês. Então aqui tá escrito Takara Kara no muro. Pronto, é o nome do cara que fez essa, o japonês. Ali. Nossa, cara, que caminhonete combatentes. E agora está protocolizado, olha só. Pneus novos. Rapaz, tem uma safra de pneusão bonita, hein? Olha esse destination aí. Colocaram essa ombreira. Fica estádio pra caramba também, hein? Olha aí, esse faro estão com ombreira aí. Obviamente, foi removido o step. Lubrificou a máquina de step. Olha a baba de águia aí. Esse serviço foi de pequeno samurai. Falei, não vi pequeno samurai hoje. Será que ele veio hoje? Pequeno samurai, olha ele ali, ó. Só foi falar, ele apareceu ali. Dá um alô, meu filho. Eu não vi ele hoje por quê? Porque eu cheguei de viagem hoje, senhoras e senhores. Vocês viram os vídeos do curso aí, né? Nossa, a Milka você vai ver a caminhonete na volta, cara. Porque você colocou quatro pneus. Melhor, né? Não, melhorou. Aqui o que era picanha de Nelore virou picanha de Wagyu agora. E o que acontece? O quatro pneus novos. Suspensão, óleo de câmbio. Sensacional. Sensacional. Ó, é vídeo de Mitsubishi, mas esse caso dessa Toyota aqui eu preciso mostrar para vocês. Façam a limpeza do tanque periodicamente, por manutenção. Olha isso aqui. Olha a peça que a gente está trocando aqui. Olha isso aqui. Estamos trocando o duto de condução do combustível. Tava. Deixa eu colocar aqui, olha só. Melhor, consegue mostrar o furo pra gente aí? Tem que furar a bacia. Tá? Bacia? Boa ideia. Eu vou mostrar aqui para vocês o seguinte. Tava cheio de pedra esse tanque aqui em cima, cheio daquela terra que vocês já viram a gente tirando, cheio de terra. E a terra que é com pedra aqui em cima foi rustindo, furou os dutos aqui do combustível. Certo? Vou mostrar para vocês aqui, vocês vão ver. Então, Netão, é vídeo de. É vídeo de. De Mitsubishi. Não mostra, Hilux. Eu tinha que mostrar. Eu vou fazer um vídeo completo. Eu faria um vídeo completo. Eu vou fazer um vídeo completo. Não, eu vou fazer um vídeo completo porque eu tô com um correria dois vídeos aqui já. Olha lá, olha o milionário aqui, olha isso aqui. Também. O outro também, senhoras e senhores. Vocês estão vendo aí? Furou no meio da tubulação ali. Por quê? Porque a pedra que estava em cima estava ali. Custino furou a tubulação. Show de bola? Então, senhoras e senhores, faça limpeza de tanque com prevenção, busca para tirar. Tem que limpar o tanque em cima. Aqui estou mostrando um defeito totalmente inédito, certo? Mas já teve outra caminhonete que eu mostrei também, né? Furado em cima ali. Enfim, tá ali, ó. O cliente pediu, tá ali as peças agora. Vamos trocar. Aquela raiz ali, ó. Netão, não mostra Hilux. Agora já foi. Este filho de Dona Salete garrou na orelha e tirou aqui o coletor, senhoras e senhores. Por quê? Porque a gente passou com o nosso estetoscópio, nossa câmera ontem, e viram que estava carbonizado. A caminhonete lá de Campos do Jordão, após a revisão na concessionária para cá, vamos lá. Essa caminhonete foi comprada na concessionária da Mitsubishi, foi entregue com a Milka como revisada e com a descarbonização feita. Muito bem. Aí ele falou, não precisa descarbonizar, vamos fazer. Aí ontem nós estava, ontem não, ele, o pessoal estava fazendo o diagnóstico dela quando ela chegou e passou, pegou a câmera e olhou dentro e falou, tem uma fumaça aqui dentro. Aí o amigo falou, vamos tirar aí para ver isso aí. Tirou, senhoras e senhores, vou mostrar para vocês como é que tá o problema aqui. Ih, eu tô com boa. Olha lá. A gente tá na dúvida aqui se isso aqui foi produzido em 2.000 quilômetros, ó.
Esse aqui que tá o mais alto, ó. Olha só. Deixa eu tentar pegar ali. Ó. Ó. Não sei se vocês vão... Ó, olha, olha lá dentro, olha lá. Olha aí. E o pior, se não fizeram, eles desmontaram. Tem vídeo da caminhonete desmontada com isso aqui limpo. Então, tá bem, olha lá, caindo uns pedaços aqui do que eu tirei aqui, ó. Os pedaços aqui, ó. Vamos descarbonizar aqui agora isso aqui, vamos conferir. E não sei, eu não sei o que eu posso falar. Como é que tá tão sujo em 2.000 quilômetros? Eu não sei. Porque tem foto aqui, tem vídeo, tem tudo mostrando isso aqui limpo. Esse aqui não, mas esse coletor ali tava limpo. Não sei, não sei. Vamos fazer a nossa parte aqui e vamos descarbonizar isso aí. Aí, senhoras e senhores. Agora vamos colocar o step no lugar de volta ali, ó. Já faz parte do nosso pacote de revisão. Aí cada cliente contrata aquilo que quer para sua caminhonete. Já expliquei isso, né? Aquela peça da que vocês viram, tá montada aqui no lugar, certo? Olha como é que ficou agora. Aí descarbonizamos essas peças de cima aqui todas e o tubo da IGR, tudo aqui, ó. Menos o coletor. A gente viu por dentro ali com a câmera e tá limpo. Tava limpo, então tranquilo. Tava com a marca de fumaça ali, mas por dentro tava realmente limpo ainda. Então acho que foi feito sim, não sei se sujou. Essa parte de cima aqui não pode ter sido só 2.000 km, tá dessa altura o lugar, como vocês viram ali. Eu acho que ele esqueceu de fazer o mecânico, ele esqueceu e montou sem limpar, só pode. Não sei, não sei, é complicado. Então vocês estão vendo aqui, ó. Agora, show de bola, né? O óleo da direção, olha lá. Sensacional, a bateria. O menino chinês me mostrou aqui, tá um pouco estufadinho aqui. Vou ver se eles querem pôr uma nova. Tá sendo aqui com tudo. Vamos ver se a bateria é nova, né? Vamos dar uma olhada se consigo ver a data dela aqui. É, 2019 parece essa bateria. É isso mesmo, né? 8 de agosto de 2019, não é isso? Aqui, ó, 8/08/019, então. Tá na hora de trocar, né? Até para não ficar na mão, né? Para não ficar na mão com a família, vou condenar essa bateria aqui. Por baixo vocês já viram. Por cima, aí ele mesmo. Filho de Dona Salete. Menino mais chinês do mundo. Olha que caminhonetaça. Essa caminhonete aqui, ó, ela tem um vídeo completo no canal já, que é esse vídeo aqui. E agora temos que abrir e fechar o traseiro, vai ser outro vídeo, beleza? Então a gente vai fazer dois vídeos, vai ter um outro vídeo desse diferencial aí. Só vou avisar isso porque ela já tem um vídeo no canal. E é isso então, senhoras e senhores. Sensacional, hein? E essa dupla aqui? E essa dupla aí? Mig e Pedrinho, hein? Garrados na orelha? Estão agarrados na orelha? Isso. Onde vocês estão? Tá agarrado na orelha? Como você vai chamar esse vídeo? Vai ser o vídeo de sabadão. Vai ser o vídeo... É, viajou
7 mil quilômetros para revisar. Caminho BDA de Compostela. Sábado de manhã vai estar no ar. Ou sábado ou domingo, tá bom? É, quando vocês estão indo lá pro fundo fazer alguma fatiqueza, né não? Pode ir lá no Campo do Rato? Na onde? Campo do Rato? Nos ratos? Não conta, não fala Campo de Rato aqui não, não pode. Pode, vai lá. Vamos, mas vamos correndo, vamos ver. Retomando a pintura, vocês estão vendo o filho de Dona Salete agarrado na orelha, marcando o território BDA de Compostela, que é a pintura do painel frontal de preto, né? Vocês sabem que essa pintura começou com a Garbosa. Tão garbosa. E hoje, para a alegria do Chapa Boa, ela está aqui. Eu vim dar uma olhada num vazamento de água que deu, senhores filmes. Caminhonete é assim, ó. Tem um vazamento d'água ali, ó. E a gente vai fazer um vídeo dela. Vai ter um vídeo da revisão brutal da Garbosa em breve, viu, senhoras e senhores? A milionária tirou, conferiu a água, tá ok. A cor da água tava diferente ali no sol, mas tá ok, ó. Ó a cor da água da Garbosa aqui, ó. Olha que beleza. Água não, né? Aditivo pronto pra uso, Bardal, ó. Tô usando ela aí, já tem alguns... Desde faz hora que tá usando, tá ok. Beleza, senhoras e senhores? Então, viemos só conferir o nível aqui. E aí nós vamos fazer o seguinte. A gente vai ter um vídeo em breve. Atrás do motor do modelo Garbosa tem um selo. Que eu acho que tem que tirar o motor fora. De novo. Netão. Pois é, de novo. Ainda vai ter. Tá, vamos esperar. Aquela troca de óleo ali, não fiz ainda. Vou deixar fazer. Calma lá, beleza? Vamos mexer nisso aí. Show de bola! E agora? Como nós já combinamos, se for do seu agrado, do seu gosto pessoal, faremos a marcação de território do caminho BDA de Compostela, que é a pintura da grade frontal do seu veículo aqui, do painel frontal de preto. Olha que beleza. Olha que sensacional. Filho de Dona Chalete está aqui, ó, fazendo aquele... dando o talento, senhoras e senhores. E eu fui ali mostrar na Garbosa, ela estava com o capô aberto e não mostrei, né? Falei para mim que ele aqui agora. Falei, cara, eu esqueci de mostrar. Olha aqui. O da Garbosa foi o primeiro que eu pintei de preto. Olha lá dentro, lá, como é que é a cidade, olha lá. Netão, não tô vendo nada preto. Preto aqui, ó, a grade frontal aqui, ó. Pintei de preto, pintei na Trovoada, pintei na Garbosa. E as pessoas que fizeram o caminho BDA de Compostela, que quiserem esse visual, a gente faz também. Tudo na permissão do cliente, não é mesmo? A bateria, o Amilcar já autorizou colocar uma nova. Tava inchada mesmo, a nova aí, ó. Eliar, certo? Ô Eliar, tem uma vaga aqui, viu, Eliar? Tem uma vaga ali, ó. Não perde nessa vaga, Eliar. Então, estamos aqui fazendo a parte de emperequetamento. Olha o olhar de menino chinês. Mas ficou muito style esse pneu novo, hein? Olha como que tá style. Esses pneus com essas ombreiras aqui, tá sensacional, senhoras e senhores. Sensacional. Olha aí. Nota 10, né? Este aqui é um BDA de Compostela clássico. O serviço, tô falando, né? O que fez o completou pneu,
4, 5 pneus novos. Eu ia falar 4 não, senhoras e senhores. 5 pneus novos. Olha aqui. O step também. Pneu, limpeza, descarbonização parcial, né? Fizemos uma parcial para ele aqui. Olha só a suspensão como é que ficou. Olha isso, senhoras e senhores. Ô, protocolo Águia, hein? Protocolo Águia. Bardal pronto para uso, verde, certo? Depois vamos perguntar para a pessoa da Bardal as cores dos fluidos. Nota 10, né? Sensacional, senhoras e senhores. Nota 10, sensacional. Baixou a Pajero Dakar aqui. E se eu falei full no começo do vídeo, é Pajero Dakar, tá? Senhoras e senhores, olha que espetáculo que tá essa caminhonete após a beatificação. Olha como ficou o style. A boca preta. A boca preta vai ser a marca registrada de veículos beatificados, beleza? Olha que sensacional que ficou, senhoras e senhores. Olha só a descarbonização aqui. Eu já tinha mostrado, né? Mas a diferença entre a nossa, como ficou mais brilhosa. Passamos lustramóveis. Glória a Deus, né? Glória a Deus, senhoras e senhores. Eu parei aqui e estava olhando a caminhonete, né? Fazendo aquela avaliação visual dela. Falei, que caminhonete linda, cara. Mesmo preço da Trovoada, hein? E é 2018. Rapaz. Ô, James White. Olha que legal, James White. O que você acha de pensar com carinho numa casca grossa dessa de verdade, hein? É verdade. Sei não, é a próxima caminhonete que eu vou comprar uma Triton, hein? Vou arrumar uma Triton pra mim comprar pra mim. Vocês vão ver. Vou comprar uma Triton pra mim. James White agora ele tem um. Vai ter uma síncope. Agora o James White tá tendo uma síncope. Tá faltando ar, tá soluçando, tá tremendo, tá pedindo socorro e não sai a voz. Ele tá num momento de desespero agora. É verdade. Hello, darkness, my old friend. Filho de Dona Salete, o menino mais chinês do mundo, está agarrado na orelha fazendo a baba de águia, senhoras e senhores. Ele está aqui agarrado na orelha. O Amilcar falou que estava com uma trepidaçãozinha na alavanca. Ele tirou a alavanca, lubrificou, montou, ajeitou, vai reapertar esse console, vai dar um talento aqui dentro, vai deixar a caminhonete beatificada. Este menino chinês, ele é o filho de Dona Salete, mais filho de Dona Salete. Olha o menino mais chinês do mundo. Mas, senhoras e senhores, muita categoria. Olha a habilidade dessas mãos. A elegância que segura na chave. É muita categoria, né, senhoras e senhores? Então, como vocês sabem, a gente agarra na orelha do carro, senhoras e senhores, e faz uma geral, assim, ó. Tenta entregar. Tem que ter serviço. O carro chegou quinta, né, China? Sexta ou quinta ele chegou? E hoje é quinta-feira da semana seguinte, ou seja, tem uma semana trabalhando duro aqui, senhoras e senhores. E por isso que e durante essa semana, como eu falei no começo do vídeo, eu estava no curso. E aí, eles fizeram um monte de serviço já, óleo de câmbio e tudo. Então tá aqui, ó. Olha aí o console central. Vamos dar um talento, dar um reaperto por dentro, fazer aquele... A Mitsubishi tem a mania de afrouxar o PQP aqui, ó. Acho que tá ok, beleza. Aquelas L200 quadradas afrouxava que era uma beleza isso aí. Aí aquela coisa que eu falo pra vocês, o que, que você quer pro seu veículo? Vamos ver aquui? Não, tá ok. Aí eu afrouxei, eu apertei. Chegou na mulher fazer revisão aqui. Protocolo Águia, quando eu estava em estado embrionário ainda, eu desenvolvendo o protocolo Águia. Não tinha nem esse nome ainda. Eu peguei e coloquei. Reapertando por dentro, o cara quer dizer, o dono da caminhonete que tá fazendo isso, não, vou apertar pro senhor, tá aqui, não, você vai cobrar isso aí, eu faço em casa, falei, não, mas o parafuso tinha escapado desse aqui, ó, já ia cair o parafuso, não, cara achou ruim de apertar um PQP, e já tava incluído na mão de obra da revisão, tem gente que só vive baseado no dinheiro, é triste, né, cara, é triste, o cara perde benefícios, porque só pensa em dinheiro. É impressionante. Senhoras e senhores, vos apresento mais uma etapa da ZZ Top pronta. A caçamba. Lembra que estava sem a caçamba? Então.
Agora tá caçando do lugar aí, ó. E o Amilcar veio junto comigo aqui, que ele falou, eu quero ver as ZZ Top. Tá lindo, sensacional. Trabalho fora de série. Muito bom. Top Gun. E aí, senhoras e senhores, ele tá completo do caminho de Compostela. Ontem ele andou de Garbosa, hoje ele andou de Trovoada. Então ele tá fazendo o métier completo, senhoras e senhores. Olha lá, amigo, como é que tá o motor, olha lá. Ele queria ver como é que eu tinha feito esse negócio da dequilação, olha aí. Todos os parafusos, reservatórios, tudo foi pra Cuiabá. Foi no lugar lá, fez esse serviço que você tá vendo aí. Eu vou levar ela pra oficina agora, que tá pronto aqui. E vou bater uma água nela, só uma água, gente. Aqui eu vou bater só uma água. O máximo é bater aquele shampoozinho amarelo bem tranquilo para dar uma limpada nela e vamos continuar com o serviço, aos senhores. Olha isso aqui. Olha só a caçamba aí, como é que ficou agora. Show de bola, né? Sensacional. Show de bola. Agora tá pronto, agora a montagem final. E a montagem final vai ser o quê? Vai ser, agora vamos botar o radiador e um banco. Vamos levar pra tapeçaria. Da tapeçaria do ar-condicionado pros acessórios e tá pronto. Será que a gente termina até dezembro, senhoras e senhores? Pois é, vamos hoje ou amanhã, acho que quando terminar o serviço do Amilcar, eu já vou levar ela pra lá pra gente botar ela pra rodar. Show de bola? Então é isso aí, ó. Vídeo de sabadão, tem que ser surtidão. Um inscrito aqui olhando as ZZ Top falou, vamos lá, viu? eu quero ver. E eu falei, trouxe aqui e o Marcelão pra ver que agora já tá com a parte elétrica 90%, né? Falta acabar de montar a frente ali. E a caçamba pintada também, que estava sem a caçamba. Sensacional, né? Em uma beatificação como essa, não poderia faltar o processo de diálise do câmbio, não é mesmo? O Amilcar veio aqui só pra ver isso, olha lá. Olha, tá numa felicidade. E vamos lá. E eu falei pra ele que na primeira partida podia demorar, mas já pegou. Tritão alto nível. Né, James White? Rapaz, olha a primeira lapada, a primeira gorfada. Como é que é? O Dimas Godoy? Fala aí. Dimas Godoy. Qual mesmo que você faz do Dimas? Aquele que é um índio boliviano que põe a cara dele ou aquele que ele tava dançando? Não, ele aqui? Tá dançando bem aqui nesse pedaço. Ele tá bem aqui assim dançando, aquele que é legal. Então lá vai o meme do Dimas. Miguel! Ô tio, Miguel, sabe o que a gente tá fazendo? A gente tá encontrando peça lá atrás pra tentar usar nos carros. Que top! Traz lá uma pra nós colocar seu pai já? Ah, mas a gente tá procurando mais, tá limpando ainda. Tá limpando? Então pega o produto pra limpar ali, vai lá e pega lá.
Olha aí, senhoras e senhores. Tava bem queimado no começo, viu, Milka? Mas ali na primeira gorfada que o ministro Inês colocou 4 litros nessa primeira mandada aqui, foi uns 3, 4 litros saiu ali, já ficou vermelho. Mas agora nós temos que fazer, vai botar mais, olha, agora vamos fazer a vamos lavar, fazer a diálise completa, fazer uma lavagem bem profunda agora. Você vê vermelhinho ali, vocês viram o primeiro, olha o que está saindo, né? Olha o que está entrando aqui. Então quando aquele óleo ali no retorno, no dreno, sair desta maneira, com essa aparência, aí tá trocado 100% dentro do conversor de torque, dentro de tudo, beleza? Vocês sabem agora que eu estou graduado em troca de óleo de câmbio. Ano que vem vai menino chinês do curso. Olha aqui, Autotec, pessoal honesto, pessoal agarrado na orelha. Tem uma RAM aqui, uma RAM, falei no canal, uma Branco Pérola. Você chegou a ver esse vídeo? E aí esse cliente nosso aqui mexeu 4, 5 vezes aqui em Sinop. E o campo defeito. Aí falaram pra ele, vai lá no César da Autotec. Resolveu. Agora resolveu. Qualidade. Qualidade. Menino chinês ali pegando sangue espanhol, olha lá. Até a elegância, ele bombando ali o negócio. Este é o menino, filho de Dona Salete. E ele tá com o boné de 2025, olha lá. Ó. Protocolo Águia, ó. Sensacional, hein, Sazios? Vamos abastecer. E você já sabe, quando sair limpo aqui, está trocado 100%. E a caminhonete ficou, gostou, ficou bonita? Sensacional. Muito bonita, muito boa. Vamos ver aqui, já montou a frente aqui, menininho. Olha isso, seu. Olha aí. Amanhã nós vamos dar aquela olhada, dona, nela. Show de bola. Senhores, olha lá o óleo que tá saindo. O óleo que tá saindo aqui embaixo é o mesminho que tá subindo em cima e tá sendo adicionado. A gente foi 14 litros para chegar nesse ponto aqui. Então, com 14 litros, fez a sangria e fez a diálise. O amigo que acompanhou ali e agora tá limpíssimo, senhores. Agora limpou o sistema, conversor de torque. Eu aprendi lá uma coisa que me perguntavam: o conversor de torque fica sempre cheio. O conversor de torque fica sempre cheio. No motor, mas só que é o mesmo óleo do câmbio. Sim. É esse óleo, quando troca junto com o do conversor de torque, sai tudo. Então tá limpíssimo agora. Agora vamos fechar aqui, certo? Vamos, circuito fechado, acertar o nível e correr para o braço. Após a diálise, menino chinês está aqui agarrado na orelha, conferindo o nível. Que aí amanhã a gente vai fazer o que? A gente vai lavar, né? Lavar não, e aquecer. Você vai aquecer esse óleo para ver o nível certinho. E aí nós só para testar, certo? Bateria liar no lugar. Rapaz, que nave espacial. Que caminhonete estruturada essa, hein? Que caminhonete estruturada. Olha lá, faltou um pouco. O nível do óleo do câmbio automático tem que ser visto com o óleo aquecido e com o motor de funcionamento. Aqui a gente já tem as manhas, então a gente já é profissional e a gente sabe. Vai colocar um pouco acima já, prevendo que no momento que for ver o nível amanhã, já estamos aqui, ó, 5 horas e 38 minutos, famosas 17 horas e 30 minutos, e aí a gente vai fazer o aquecimento desse óleo amanhã. Sensacional? Olha lá, que momento épico, hein? Que momento épico. Menino chinês garrado na orelha, filho de Dona Salete. Bom dia, patrão. Senhoras e senhores, eis o protocolo Águia de beatificação. Olha como ficou essa suspensão aqui. Vou colocar a mão aqui para fazer, para não dar luminosidade. Olha isso. Olha o detalhe. Sensacional, né? Sensacional. Já vamos colocar o peito de aço aqui. Então eu falei, eu vou registrar esse momento. Que agora o serviço está pronto. O serviço está pronto e a gente vai... vai já partir para o teste daqui a pouco. Sensacional, né? O menino chinês está no detalhe ali. Está no detail, senhoras e senhores. Olha lá.
Ele tá agarrado na orelha ali, olhando todos os detalhes. Olha isso. Ficou show de bola. Show de bola. Sensacional. Este é o Protocolo Águia. É isso aí, combatentes. Estamos fazendo o RTC da sorveteira. O que você achou desse nome? Sorveteira. É, tem que fazer jus ao... Olha só, que legal que a gente achou aqui para testar, ó. O banhadão aqui. Já fizemos todas as ligações da tração. Vou passar para o Milcar agorinha. Olha lá. Aqui tem uma represa. Uma represa não, né? Um banhado. Represa não, represa que nós estamos em cima aqui. Que acho que o pessoal da fazenda cruza para lá e para cá, ó. Nota 10, né? Olha aí. Show de bola. E vocês estão percebendo uma coisa? Eu tô numa estrada de chão, de pissarra, cheia de ondulação, e a caminhonete não tem barulho interno. Isso é exatamente, ela não tem barulho interno. Olha isso. Ou melhor, escute isso. Show de bola, Dedão. Ei, rapaz, o Zé Galego dessa vez ele vai ter um troço. E o Dimas Godoy? E o Dimas Godoy tá em êxtase. O Dimas Godoy tá em êxtase. Ó, vou botar uma regra nesse canal aqui, hein? Nessa guerra de fanboys aí, é proibido xingar a mãe, dedo no olho e chamar de petista, hein? É proibido, viu? Cuidado com as regras aí, viu, do senhor Drabi Luiz de 97. Sensacional, senhoras e senhores, sensacional, olha aí. E nós andamos 71 quilômetros já de asfalto, tá? Olha lá. Olha lá, 71,8. Temperatura ali no meio. E aqui eu peguei uma estrada de chão para o Pamilcar andar com a tração dela. Vou até passar para o Pamilcar agora aqui. Show de bola, senhoras e senhores, é isso aí. Vamos lá, que daqui a pouco nós vamos correr para o abraço e partir para as perguntas. Tentou subir. Ó, 4x2, batidou a traseira. Volta. E vem, volta e vem 4x4. Quatro por quatro. Vocês viram? Traseira não patina mais e aí a caminhonete vai rompendo o obstáculo. 4x4 é vida, né, senhoras e senhores? 4x4 é vida. Mas essa outdoor tá sensacional, hein? Olha aí. Tem veículos que você bate o olho e você vê que ele tá em pé. Esse é um daqueles, né? Olha só. Esse final de semana os vídeos bicheiros do canal estão em polvorosa.
deixar, ela passa pro outro lado. Nota 10, hein? Se deixar, ela passa pro outro lado. Claro que tem uma diferença, vamos testar aqui, não. Tá show de bola, sensacional. Sensacional, não precisa lançar mais que isso, não. Tá nota 10. Vou resumir em uma palavra, nota 10. Vou resumir com duas palavras. Parabéns! Só pra curar a abstinência de um vídeo de sabadão que vocês ficaram no final de semana sem, vou complementar agora com mais informações da parte do motor de sapageiro da Caro. Por que que eu, Netão, recomendo o 1040? Porque tá no manual de maneira subliminar. Vamos lá. Essa caminhonete é 1718, tá aqui o manual dela mesmo, certo? Peguei o manual dessa, da própria caminhonete do Amilcar, certo? E olha isso aqui, ó. O óleo do motor. Você pode usar o SAI 30, o SAI 20W40, o SAI 15W40, o SAI 1030 e o SAI 530, tá vendo? As viscosidades que você pode adotar. E aqui ele manda assim, ó. Selecione o óleo do motor de acordo com o número de viscosidade SAI para a temperatura atmosférica da região em que o veículo é utilizado. De acordo com a atmosfera que o carro anda, Brasil, tropical, calor, insuportável, você não vai botar um 20-50. Você perde muita lubricidade quando o motor estiver frio. É o 10-40, você atende tanto o 10, vocês viram ali que tem o 15-40 e o 10-30, quanto o 20-40, que é o maior, mais grosso para lugares mais quentes. Então você tem um óleo coringa, que tanto atende o 10-30 como o 20-40, entenderam? Não vai, é excelente o óleo para esse motor. É o que nem dessa Hilux nova. Na minha opinião, tinha que ser o 540 para ela. Eu tô tentando, acho que vou trazer um 540 para deixar aqui à disposição. E como no BDA 4x4 a informação é completa, olha aqui no motor flex. Olha o motor flex dela. Esse sim. Aí tem, ó. Olha só aqui quanto opcional: 20W40, 20W50, 15W40, 15W50. 10W40, 10W50, 10W30, 5W40, 0W30 e 5W30.
Olha aqui. Rapaz, é quase que aqui no Motorflex, é quase que todos os óleos que existem você pode colocar. E a prerrogativa é a mesma, de acordo com a temperatura que o carro e a região que o veículo está rodando. Aí vocês viram o quanto que o Motorflex dela aceita de óleo? Poxa, acho que é todas as viscosidades do óleo do motor ali, até o 0,30. Claro, 0,30 para lugares com temperaturas abaixo de zero. Então, o óleo 1040 é a viscosidade mais equilibrada para você usar na sua caminhonete, tanto flex quanto diesel. Você coloca, você vai atender as gamas totais ali de você não perde lubrificidade no frio e em alta temperatura você tem a viscosidade 40 para maior proteção. Show de bola? Nota 10, entenderam? Porque eu recomendo o óleo 1040, o motor 4M41 3.2 da Mitsubishi, que equipou a Triton de 2008 a 2016 e a Pajero Dakar até 2019, né? 18 que é a última, acho que essa é uma das últimas, Moicano, porque o manual permite. Show de bola? Agora a Mitsubishi 2.4, sim, tem igual 1030, beleza? Senhoras e senhores, veja, menino chinês conferindo, reconferindo e conferindo novamente, você viu? Conferindo. Isso aqui é verdade, hein? Funciona mesmo, BDA. É verdade? BDA é boa, hein? É bom, vale a pena, venha-se embora. Olha aí. Senhoras e senhores, aí a caminhonete pronta. Letícia conferindo tudo. Olha o style aqui, ó. Olha aí. Só isso que já valorizou 10 mil reais a caminhonete, hein? Olha essa style. Que caminhonete linda, olha os... Eu mostrei durante a baba de águia esse detalhe aqui que o amigo olhou e falou: caramba, olha aqui a abraçadeirinha aqui, tudo pintadinho. Olha como é que ficou a frente, senhoras e senhores. Linda, né? A caminhonete é demais. Acelera pra mim aí, Letícia. Vamos escutar a melodia? Animal selvagem, não é mesmo? É um animal selvagem. Ali, ministro defendendo a entrega técnica, conversando, agarrado na orelha. E o Amilcar, senhoras e senhores, ele andou na Trovoada, ele andou na Garbosa, ele foi ver a Zizi Top e hoje a Gabarito veio aqui também. Ele andou de Gabarito também, olha lá a Gabarito ali, ó. Sensacional! Nota 10. Nota 10. Vocês viram que caminhonetaça, vocês viram o teste, o RTC, teste de tratação e tudo. Show de bola. Amilcar, cara, obrigado. Eu que agradeço, amigo. Obrigado. Sensacional, velho. Sensacional. Bora, espero que tenha atendido a expectativa, né? Olha pra mim que tá certinho aqui. Espero ter atendido a expectativa. Vem, vai vir, vem, fica pertinho aqui. Isso. E agora, depois dessa odisseia, vem mais perto, vem aqui. Falava, vem mais. Tá comendo os dois gordinhos? Tá os dois. Convidações finais. O trabalho foi perfeito. Muito profissionalismo, peça de qualidade, o carro ficou incrível. Muito bom, valeu muito a pena ter vindo. Rodei bastante pra chegar aqui. Não, cara, é assim, viu, cara? É um regozijo e uma responsabilidade tão grande que a gente tem para entregar o nosso melhor para vocês, que, ó, como eu falo, é o protocolo água com açúcar. Estou muito bem. Sensacional, senhoras e senhores. Obrigado. Tudo de bom. Agora nós vamos começar. Pergunte ao mecânico Netão, ao perito Mick e ao encarregado senhor Luiz. Para nossa alegria. Beleza, demais.
mais um sabadão do BDA começando. E vamos responder as melhores perguntas, comentários, depoimentos da semana. Sim, senhoras e senhores, começamos aqui com o Garrado na Orelha. Que vídeo sensacional esse, hein? Que caminhonete sensacional. Que tudo sensacional, senhoras e senhores. Belém do Pará. Show de bola. Belém do Pará é a cidade do Amilcar. Nota 10, né, senhoras e senhores? Nota 10. Este é o caminho BDA de Compostela. Ou melhor, BDA de Compostela. Onde você sai da sua cidade, busca uma caminhonete íntegra como essa, belíssimo exemplar, compra, passa aqui, faz uma revisão pós-compra como essa que vocês assistiram e vai para sua casa, abençoado por Deus. Show de bola, né, Celso? Show de bola. Nota 10, né, pai? Nota 10. Mais um. 10 mais um, aí é seu Luiz. Vamos começar muito bem, logo, com o comentário do Amadeu Aoki. Ele falou assim, que maravilha de curso, hein, Netão? Muitas informações técnicas que só vocês se entendem, mas para mim, leigo, é muito complexo. Resumindo, entendi dos problemas das esferas que causam problemas. E achei o caderno de anotações do BDA sensacional. Parabéns ao César e toda a equipe a organizar o curso. Mecânica das transmissões e divino. Abraço a todos aí. Sensacional, Amadeu. Sensacional. Primeiro, o câmbio automático, gente, é um mecanismo complexo para qualquer um. O mecanismo complexo, gente, o gerenciamento de das solenóides, corpo de válvula, é coisa de outro mundo. Eu falei, cara, o engenheiro que embolou isso aqui tá no céu. Aí o César falou assim, não, tá no céu o mecânico que arruma isso aí. Também. Vocês viram, o César, além de passar a parte mecânica, ele passa a parte cristã da vida. Show de bola, show de bola. E o caderno, sensacional. Gostou do meu caderno cinza? É isso aí, senhoras e senhores, show de bola, hein? Vira Alves, ele tem uma Hilux 2006 3.0 automática meio duplo. Aí ele falou, o comentário é longo, o que ele falou? Quando liga o 4x4 ele está sentindo uma cantoria dos pneus, um travamento. Isso indica possivelmente a possibilidade de ser o Bira, os pneus estão do mesmo tamanho, né? Porque você fez essa pergunta justamente no vídeo de tamanho de pneu. Então, cara, aí ele perguntou se existe alguma maneira de saber a relação dos diferenciais sem desmontar. Não. Não. Olha, o Pedrinho voltou o livro dele, olha aí. E aí, a única maneira de você saber tirar dos dois, você tem que tirar, conta os dentes do peão, da coroa, tira os dois diferenciais e conta. Ambas as relações têm que ser iguais, beleza? O que tiver na frente tem que estar atrás também, tranquilo? Não tem outro jeito. Tem que tirar, vai ter que ter essa mão de obra e tirar o diferencial e contar os dentes, tanto do peão quanto da coroa, dos dois diferenciais. O Christian Christian Reichert. Então, bom dia e excelente domingo. Você tem algum vídeo sobre pressão no sistema de arrefecimento? A minha SW95 está apresentando pressão excessiva pela manhã, ou seja, com motor frio. Já fiz teste de junta, lavei o sistema profundamente, troquei selos, comer radiador, substituirei o fluido. Mas de original, a Toyota não vende mais. O de alumínio é boa opção? Obrigadão, abraço. Christian, realmente, o radiador de alumínio é uma boa opção, sim. Colóquio. A gente está usando aqui na Master Cooler, incluindo a minha caminhonete. Teve alguns problemas de garantia de vazamento, mas foram solucionados. E esse radiador da Master Cooler não aceita água da torneira. Tem que ser aditivo o radiador, só de radiador, tá? Fica esse detalhe aí. Então você coloca o aditivo pronto para uso. Da Bardal, que a gente usa aqui, certo? E fica muito bom e dá um ganho no arrefecimento também, tranquilo? O Dayson, qual a diferença do Max S10 para o Power Diesel? Fala nisso, olha os dois aqui. O Max S10, senhoras e senhores, ele tem um tratamento intensivo para o óleo diesel. O Power Diesel, ele aumenta a potência e reduz o ruído, ele aumenta a cetana do combustível. Vocês sabem que na gasolina nós temos as octanas e no diesel nós temos o cetano. E aí o que acontece? Quando você aumenta esses produtos químicos, o Bardão está fazendo, não tem problema. Quando você aumenta isso, aumenta o poder calorífero do combustível, aumenta o poder de geração de potência do combustível. Então ele confere
esse aumento na potência devido ao cetano. E esse aqui faz a limpeza, beleza? Então essa é a diferença entre os dois, tranquilo? Qual é uma dica de uso? Depois de limpar o tanque, depois de remover o tanque, levar na sua oficina de confiança ou aqui na automecânica, faça a limpeza de tanque, descarte o combustível que estiver dentro do tanque, coloque o combustível novo, faça uso de uns 3 produtos desse aqui, depois você adota o Power Diesel da caminhonete. Tranquilo? Eduardo Bruno, Netão, por que você não faz um curso de especialização em garbosa? Rapaz, boa ideia, mas eu sou o dono do curso de especialização em garbosa, eu sou o diretor do curso, pai. A escola de especialização em garbosa é minha e meu pai é o presidente. Oi, tio Luiz! Você tá rápido, hein, aí? Você tá certo, hein? É isso! Então, essa escola aí, eu sou proprietário dela, cara. Modéstia à parte. Você nunca viu nós desmontando caminhonete, não? Oxi. Fábio Sá. Minha Hilux 2006, o antigo dono, estava usando o diesel S10. Mas agora eu estou usando o diesel S500. Acho que seja certo, pois é o original dela. Mas percebo que o motor tem um barulho mais forte. Mais forte. Com o S10 fica um pouco mais silencioso. Fábio. Realmente, para sua caminhonete, o diesel original dela é o S500. Em 2006 não existia nem o S10. Mas eu te aconselho a não ficar trocando de combustível. Se você adotar o S10 ou o S500, qual você escolher, você adota. Não fica trocando, senão pode dar problema. E esse é um dos problemas que pode ocorrer. Pode ser a qualidade do posto. É no mesmo posto, certo? Você abastece S10. E no mesmo posto você botou o comum. Ou trocou de posto. Talvez não seja o combustível em si, seja a qualidade do produto. Se é no mesmo posto, cara, se está te incomodando esse barulho, adote um dos dois. Ou coloca S10 ou outro. Nessa troca, você fez a limpeza de tanque, tirou todo o residual de combustível que tinha lá dentro. Como eu acabei de falar para usar os aditivos, descartou o óleo velho que estava lá e colocou aquele que você quer adotar. É assim que faz o procedimento de troca de combustível diesel, tá? É assim. Os engenheiros garantem que o S10 roda em caminhonetes mais antigas. A prática diz que não, como é o seu caso aqui. Portanto, cara, escolha um combustível e o adote. Para fazer a troca, faça como eu disse, tem que limpar o tanque. Elton Henrique. O povo fala que dá problema se trocar óleo de carro, ficou tanto tempo sem trocar como este. É verdade. Elton Henrique, eu acabei de fazer um curso na Autotec. Eu vou falar para vocês aqui que eu arrisco dizer que é a empresa mais conceituada do Centro-Oeste em câmbio automático e deve ser uma das mais conceituadas do Brasil. Se tiver um pódio, a Autotec está nesse pódio e é um orgulho para a gente que ela fez em Várzea Grande, na minha cidade, que eu fiquei 18 anos trabalhando lá e conheço bem. E essa pergunta eu fiz para o César, eu não sei se está nos vídeos, mas eu fiz ali para ele pessoalmente. Acho que eu fiz na live essa pergunta, né? Cara, tem que trocar sim, não dá problema. O óleo novo não dá problema, ele revela um problema que estaria na iminência de acontecer. O que acontece muitas vezes é que o pessoal não faz o protocolo Águia. O que é o protocolo Águia? Ele não tira todo o óleo fora, certo? Coloca um filtro novo, lava os ímãs, lava o cárter, abastece e faz a diálise. Tem cara que bota um óleo em cima daquele ali e vai embora. Não funciona assim, não dá certo e vai dar problema mesmo. Portanto, é preciso fazer o protocolo Águia de troca de óleo que você viu nesse vídeo aí. Certo? Nesse vídeo aí. Nesse vídeo o cliente até usou óleo original. Eu uso óleo Repsol aqui, que é excelente. E o automático acabou de Repsol. Mas temos o CVT. Também é da mesma linha automático. Claro, eu tenho de 60 litros ali. O senhor acabou de litro ali. Mas tenho de 60, beleza? Repsol, excelente, carga de aditivação lá no topo. Então tem que trocar sim, tá? Só dá problema se trocar errado. Se trocar da maneira correta, não dá problema. IMF Tutoriais. Só fala mal do canal pessoas fracassadas que não têm respeito com os vídeos de qualidade. Olha aí, pai. Essa bateu em muita gente, hein? Foi direto, hein? Foi direto. E eu ouço pessoas falando do canal. Gente, fica quieto aí. Você pode até não concordar com a minha forma de falar, as minhas repetições, as graças que a gente faz, mas o conteúdo nosso é quase que inédito na
no YouTube aqui brasileiro, hein? Conteúdo, a qualidade é diferenciado, gente. O BDA 4x4 é diferenciado. Então, IMF, muito obrigado, cara, pelo apoio. Muito obrigado. Vai, tem pessoas que falam essas coisas, né? Isso não, a gente não liga, não. A gente mata no peito e chuta no ângulo. Jackson favorito. Então, o que causa a cavitação da esfera? A pressão, a qualidade do óleo, a falta de troca de óleo? Jackson de Curitiba, ou Jackson. Jackson, o que causa é justamente a falta de troca de óleo. E ali naquele lugar ali, tem uma pressão que ali tem um corpo de válvulas ali, né? E as esferas estão ali, que toda vez que vem um comando de uma marcha, aquela esfera vai para um lugar, vem para o outro, fechando aquele canal de lubrificação para mandar um comando para outra marcha. Câmbio automático é coisa séria. E aí vocês viram o defeito ali. Então é a falta de troca de óleo, principalmente. Senhoras e senhores, 90% dos problemas de câmbio automático está relacionado com a falta de troca de óleo. Impressionante como que as pessoas teimam em não fazer. Talvez um câmbio de qualidade não vai estourar na mão do primeiro dono com 80, 100 mil, mas daí para frente vai estourar. Você viu o César falando para trocar 40, eu digo de 0 a 80, isso nós concordamos, e depois você troca de forma geral o óleo do carro com 50 mil quilômetros, gente. 50 mil quilômetros de troca de óleo geral é muito quilometragem para pouco valor, cara. É muita discussão de monetária para muita quilometragem. 50 mil quilômetros. Tem motor 3 cilindros aí que está estourando com 20 mil, com 30 mil. Então, é a falta, basicamente a falta de troca de óleo. Gente, e lá no curso eu aprendi as peças que a gente coloca nos câmbios para fazer o upgrade no funcionamento, na parte de lubrificação, as peças que vêm com defeito crônico. Eu peguei e falei com ele. Aprendi tudo isso no curso, gente. O curso é sensacional. Você é mecânico, é do Mato Grosso, é da região. Ó, tinha um aluno do Amazonas fazendo curso, gente. Do Amazonas. Então dá pra ir. Tinha um de Vilhena, Rondônia. Então vai lá, faça o curso. Liga, fala: olha, eu peguei o contato. O contato vai estar na descrição do vídeo novamente aí. Curso Câmbio Automático da Autotec. Fala que você pegou o contato aqui no canal, que eles vão te dar condições especiais, um desconto e tudo, e o curso vai valer a pena. Você vai abrir sua mente para câmbio automático de uma maneira que você nunca viu antes, beleza? O curso é sensacional. É agarrado na orelha, pai. É agarrado na orelha. Jairo Quirelli. Então, bom dia. Jairo de Lorena, São Paulo. Minha RS10 2019, comprei zero e hoje está com 110 mil km. Câmbio automático. Agora começou uma vibração, tanto no avanço quanto na redução, de quarta para quinta, acho eu. Tirei do automático e desci no semi. Aconteceu a mesma coisa. Jairo, vamos lá. Já trocou óleo de câmbio? Certo? Já trocou óleo de câmbio? Para o caminhão, trocava óleo de câmbio quantos mil? Você lembra? Era alto quilometragem também, né? 100, né? Era alto. Mais. O que é o do Mercedão você trocava, pai? Mercedão? É, você trocava óleo de câmbio com o Mercedão? Ah, é. Você lembra a quilometragem? 20 mil quilômetros. Era mais ou 30 mil quilômetros, câmbio diferencial, trocava junto. 20 ou 30 mil quilômetros, está falando aqui, o caminhão dele, senhoras e senhores. O motor era com 5, né, Odeio? Foi do Mercedão. 10 mil. Olha aqui, meu pai falando aqui, o câmbio dele trocava com 5 ou com 10. Olha só. Tem que trocar. Diferencial junto, tem, dois. Troca os dois juntos. Tem que trocar. Aí, Jairo, o que acontece? Trocou óleo? Já troquei, né? Então tá ok, beleza. Pode ser algum coxinho. Coxinho do motor, coxinho do câmbio, rompido, cansado, na iminência de quebrar, manda conferir coxinho. Você falou que deu uma trepidação, né? Isso, ó, vibração, tanto avança. Então, vibração também pode estar relacionada a coxinho, entendeu? E ver a parte de filtro, pode estar relacionada a algum acúmulo de sujeira na parte de injeção. Tem que fazer um diagnóstico da caminhonete. Eu, se não trocou óleo de câmbio, eu trocaria e olharia coxinho e fazia uma geral no. Na injeção dela, beleza? Injeção e ignição. Esse aqui é um dos comentários mais enigmáticos que eu já ouvi aqui no vídeo, nos vídeos de sabadão. Escuta essa aqui, pai. Escuta essa aqui, amigo. José Filho falou assim: boa noite, Netão. Sempre que posso, venho assistindo seus vídeos. Tem uma pergunta. Na sua oficina não aparece muitas ou quase nenhuma Hilux 4x4? Hã? Ano 2010, 11, 13... Estou falando de picape. Por quê? Qual o motivo? Obrigado desde já. Oi.
Ô, José, cara, eu vou te falar uma coisa. Você tem que assistir mais os vídeos, cara. Você tá assistindo pouco vídeo, velho. Você tá assistindo, ó, ele falou assim, ó, sempre que posso, venho assistindo seus vídeos. Então você não tá podendo, não. Não tá podendo. O que tem nesse canal é vídeo de Hilux de todos os anos, cara. Eu não acredito nisso. Aí, viu aí, seus Mitsubishiro? Vocês estão vendo aí? Vocês viram que eu sou riluqueiro? Olha o cara falou aqui. Ele tá perguntando por que não tem vídeo de Hilux 10, 11, 12. Cara, tem Hilux até 2023 aí do canal. Tem de Hilux 2000, 92. Não, eu não acredito, não. Tem umas coisas que dá pra acreditar, né, vai? Não dá. De jeito nenhum. Rapaz, o nosso canal é voltar no 75% pra Hilux. Eu não sei porque. Não, ele tá tirando onda, vai. Eu acho que eu caí na dele. É tiração de onda. Tá tirando onda, sim. Só pode, não. O Dimas que mandou. Foi o Dimas que mandou. O Dimas tá envolvido com isso. Ô, Netão. Marcos Oliveira. Boa noite, Netão. Estou com um problema no câmbio. Meu mecânico já montou e desmontou 3 vezes o câmbio. E anda no máximo 3 dias e trava de novo. O que pode ser? Minha Hilux é 2011, 2.5, turbo diesel. Pode me ajudar? Marcos, parece até a pergunta do outro sábado, né? O escritório está mexendo no diferencial. Cara, primeira coisa, tá montando certinho? Não tem nenhuma luva montada errado? Às vezes ele está se confundindo, cara. Às vezes tira o câmbio, vai em outra oficina, troca uma ideia. Segundo, tá lavando tudo? Terceiro, tá usando peça original? Gente, câmbio, motor, você ainda tem algumas peças de qualidade que você pode usar. Mali, ajusa, bomba, Chatec que deixa já um pouco, mas enfim. Mas tem peça, ainda, de motor ainda tem algumas peças para usar. Agora de câmbio, não, só original. Infelizmente ou felizmente, somente original. Se você estiver comprando peças no Mercado Livre, essas peças xingringas da vida aí, cara, vai ser elas. Segundo, que óleo você está usando? 75W90 GL5, GL4 sintético. Esse é o óleo da caminhonete, do câmbio, beleza? Se está tudo conferido, cara, não sei, eu não sei. Não, tem que ser algum desses fatores. Ou óleo errado, ou alguma trava que ele se confundiu, uma luva ali, um cachorrete, alguma coisa que ele montou errado, um rolamento que está com problema que vocês não estão vendo, ou o óleo mesmo. Não tem outro jeito, beleza? E para encerrar esse vídeo de sabadão, WILLIAM97. Meu Deus, o Netão tá tentando corromper a mente de todo mundo. Isso. Não basta o Zé Galego. Ei, James White. Ei, James White. Que o Deus verdadeiro abençoe cada um dos participantes, especialmente administrando o curso. E a que a prioridade seja uma bênção para cada um. Amém. Receba essa profecia para mim, para todos os participantes e para vocês inscritos. Se vocês tiram o vídeo do curso, eu vou tentar passar para vocês a maior veracidade de informações relacionadas a câmbio automático que eu puder. Eu vou buscar, tem que pagar, tem que ir atrás, tem que pagar o preço. Estou aqui para isso, beleza? Quanto a corromper todo mundo, eu só perguntei para ele. Hilux não é boa mesmo, entendeu? Aí ele falou que sim, entendeu? Agora o James White, nós estamos juntos. O James White está até o final, tenho certeza. Ele deve estar com o coração partido por causa dessa caminhonete que eu falei tanto. Ele ficou com ciúmes 40 dias porque eu fui filmar a Ranger V6. Ficou 40 dias falando que eu tava achando bonita antes. Agora eu retão pronto, capaz de ele me bloquear no zap, hein? Ele vai me bloquear no zap, o James vai me bloquear no zap, ele é muito sensível, pai. Então é o seguinte, James, então, eu sou troteiro ainda, tá? Eu tô do lado certo da força ainda, tamo junto, beleza? Mas, ó, regras agora, vamos lá, já falei durante o vídeo, vou reforçar aqui agora. Regras para os comentários. É proibido xingar a mãe, dedo no olho e chamar de petista. Que aí já é demais, né, pai? Aí já não, aí já aí apelou. Não, aí já apelou. Feio mesmo, apelou mesmo pra briga. Ué, não faz isso. Não faz. Tem que pegar e ter, na moral, argumento, nada de argumento ad hominem. Você sabe o que é argumento ad hominem? É quando você parte, quando você está na discussão e não tem mais argumentos lógicos e técnicos, você passa a agredir, atacar a pessoa que está debatendo com você. Proibido nesse canal, hein? Nada de argumento ad hominem. Tem que ser tudo, vamos trocar ideias, debater ideias, beleza? Mas que essa Triton 3.2 aí é chique show, hein? Nossa! E assim, encerramos mais um Pergunte ao Mecânico Netão, ao embaixador do Mato Grosso, o senhor Luiz, e ao perito Mig. Ah! Ele!
Senhoras e senhores, como vocês viram, e eu sempre digo nesse canal, família é nosso maior patrimônio. Tem uma mentira, né, que conta no meio. No meio, o pessoal fala assim, os opostos se atraem. Não, os semelhantes se atraem. Eu vi umas fotos da Autotec na internet, falei, nossa, que oficina padrão. E aproveitei aquela viagem da Bia Nova do mês passado e fui lá conhecer. Cheguei lá, tinha o curso, falamos tudo. Fiz o curso, 30 dias depois fui lá fazer o curso do câmbio. E a afinidade foi top com o César Hanauer. Homem de Deus. Ele preserva, ele preza pela palavra, primeiro pela palavra de Deus em primeiro lugar. A gente começou todos os dias de aula com oração. Teve momentos de as pessoas abrirem o coração que teve oração. Teve um momento de oração que eu não vou falar quem orou, não, que eles vão falar que. Não vou falar quem orou. Teve um momento de oração que ele pediu um voluntário. E essa pessoa, quando orou, rapaz, tinha os marmanjos chorando, engolindo o caroço. Falei, nossa, Deus está aqui nesse lugar. Então, gente, hoje eu digo para vocês: sem Deus, quem seria meu pai? Quem seria do Mig? Quem seria de nós todos? O Amilcar, com a família, com o Pedrinho, vocês viram aí. Sensacional, gente. Então a gente tem que entregar o nosso melhor, sabendo que temos que dar conta de tudo a Deus. O nosso Deus é verdadeiro, o Criador do céu e da terra, certo? E o que eu tinha de pensamento como família, como religião, o César tinha igualzinho, cara. Vocês viram na live tudo, bateu o sangue, sabe quando bate o sangue assim, na hora? E na segunda-feira ele faz um culto, ele tem uma sala de oração. Eu fiz questão de ficar para a segunda e fui lá nesse culto dele. Fui lá no culto, na segunda-feira. E na terça-feira eu vim embora. Rapaz, gente, senhoras e senhores combatentes, nota 10. Como o William falou aqui, ele percebeu. Vocês perceberam? Homem de Deus. Estão no Cuiabá, precisa de alguma coisa em câmbio automático? Autotec. Tá na descrição do vídeo o contato da Autotec. Eu não tô ganhando nada para falar isso aqui, mas eu tô falando porque é honra quem honra. Filho diz assim, honra quem honra. Temos que honrar as pessoas corretas, certo? Como disse um amigo meu essa semana, rapaz, vamos promover o que está certo, que eu não aguento mais esse país com essa inversão de valores. Exatamente, pai, vamos promover o que está certo. Tá certo. Amém? Amém? Vamos encerrar então? Águia Automecânica 4x4, respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, Ele quer. E aquele abraço! Tchau, Pedrinho. Tchau, Milka. Vão com Deus. Em nome de Jesus, amém. Amém. Faz um colé de brigadeiro pra mim quando chegar aí, por favor. O Milka é dono de fábrica de sorvete. E aí já estão combinando de lá visitar ele com um monte de sorvete. Um pão, né? Esse pedaço é sensacional. Olha, aqui, ó. Tô batendo. Guardar aqui com batendo. Olha esses dois rapazes. Olha aí como que estão aplicados. Olha aí, o Mig sabe tudo. Olha lá, sabe, ele vai todos. Show de bola.